Olá, tudo bem com vocês? Meu nome é Madalena e bem-vindos ao meu canal. Hoje vamos fazer esta sacolinha. É uma sacolinha e cá dentro tem um sabonete. Aqui dentro tem um sabonete enroladinho no papel, como eu costumo fazer, e aqui dentro tem um sabonete. Vamos lá? Vamos fazer? Vou só aqui fechar o meu e vamos lá fazer mais um porta-sabonetes. Bora para o vídeo. Então, o que é que nós vamos precisar? Vamos precisar de um sabonete que já está aqui enroladinho em papel, como eu costumo sempre fazer, este papel de seda. Este está enrolado em papel de seda. Precisamos de um sabonete. Precisamos de fio. Eu desta vez estou a fazer com um fio um pouquinho mais grosso. Este fio é compatível com a agulha número 3, é fio de algodão, compatível com a agulha número 3. E para esta risquinha aqui, eu vou fazer com este fio mais fininho, é um fio mais fininho. Como eu quero fazer de duas cores, como tenho este fio fininho, vou juntar o branco e o vermelho, e vou fazer com estas duas cores. Vocês, se tiverem um outro fio que seja compatível com a agulha número 3, façam com o fio que tiverem. Eu vou juntar estes dois que fica compatível com a agulha número 3. Este fio é fininho, é um fio para número 12 de crochê, e eu junto os dois, tá? Vamos ver o que é que dá, que eu nunca fiz nenhuma. Mas esta também foi feita com os dois fios, como eu vos estou a mostrar, só que em amarelo, amarelo e branco. Então vamos lá, é muito simples e vamos precisar de uma tesoura para cortar as nossas pontas e uma agulha para rematar as nossas pontas. Isto é muito simples, começamos aqui pelo centro, é uma coisa muito fácil de se fazer, mas é tão bonitinho. E se não quiserem pôr um sabonete, se quiserem pôr aquelas bolinhas, o sachê perfumado com umas ervas ou uma essência lá dentro também fica bem. Em vez de porem cá dentro, fazem aquela bolinha com o tecido, com o enchimento e com um cheirinho lá dentro, também fica bonito. Eu tenho com um sabonete, então fica tão bonitinha. Então vamos lá, isto é muito fácil. Começa-se ali pelo fundo. Vou começar aqui a minha, por aqui de lado, e vamos começar com um anel mágico. E dentro deste anel mágico, nós vamos colocar, fazemos o anel mágico, fica logo uma correntinha, fazemos mais duas correntinhas, passada na agulha. E agora, aqui dentro deste anel mágico, vamos fazer 24 pontos altos. Vamos fazer aqui 24 pontos altos. Eu vou fazer aqui os meus 24 pontos e eu já volto com vocês. Já fiz aqui os meus 24 pontos baixos. Puxo para fechar o meu anel mágico. Não é preciso fazer muita força, porque vai ficar aqui um buraquinho, mas assim grandinho. Mas une, tenho que fazer força até ele unir. E agora vou fechar aqui uma, duas, três, na terceira correntinha. Fecho com um ponto baixíssimo. Agora, no mesmo sítio, no mesmo sítio onde fechei com o ponto baixíssimo, vou fazer um ponto baixo. Uma correntinha equivale ao primeiro ponto alto, laçada na agulha, e no próximo ponto, este pontinho aqui, que fica sempre um pouquinho aqui mais aberto, vou fazer mais um ponto alto. Dois pontos altos juntos. Agora, duas correntinhas passada na agulha, e no próximo espaço fazer mais um ponto alto. Passada no próximo, um ponto alto. Duas correntes. E no próximo, um ponto alto. Dois pontos altos. E duas correntes. Nós vamos fazer a nossa carreira toda assim. Dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos. Nós vamos fazer assim a nossa carreira toda.
Eu vou fazer a minha e eu já volto com vocês. Já fiz aqui a minha volta toda, ficou assim. Fiz as minhas duas correntinhas e agora vou fechar. Este é o ponto baixo. Vou fechar aqui na primeira corrente com um ponto baixíssimo. Assim. Fiquei aqui com 12 grupinhos de dois pontos altos separados por duas correntes. Agora vou caminhar com ponto baixíssimo até ao próximo espaço. Um ponto baixíssimo e dentro do espaço das duas correntes faço novamente um ponto baixíssimo. No mesmo sítio faço um ponto baixo e uma corrente. Equivale ao primeiro ponto alto. Laçada na agulha no mesmo espaço, um ponto alto. Uma, duas correntes no mesmo espaço, um ponto alto. E novamente, outro ponto alto. Faço assim um grupinho de dois pontos altos separado por duas correntes. 100 correntes de separação, laçada na agulha e faço novamente. No próximo espaço, um ponto alto. Mesmo sítio, outro ponto alto, duas correntes e mais dois pontos altos, tudo dentro do mesmo espaço de duas correntes da carreira de baixo. Então vamos ficar assim com grupinhos de dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos, dentro de cada espacinho de correntes da carreira de baixo. Eu vou fazer a minha carreira e eu já volto com vocês. Já fiz aqui a minha carreirinha toda. Vou fechar novamente aqui na primeira correntinha. Este é o ponto baixo. Ponto baixo. Eu vou fechar aqui na primeira correntinha a seguir ao ponto baixo. Vou novamente caminhar com ponto baixíssimo até dentro do primeiro espacinho. Faço um ponto baixo. E uma corrente, que é o primeiro ponto alto, e faço novamente um grupinho de dois pontos baixos, com duas correntes, e novamente dois pontos baixos. Assim. Desculpem, pontos altos, não são pontos baixos. Peço desculpa, são pontos altos. Um ponto baixo e uma corrente, que é o primeiro ponto alto, mais um ponto alto, duas correntinhas, e mais dois pontos altos. Então eu vou fazer assim. Novamente, nos passinhos todos os passinhos da carreira, e vou fazer isto por mais quatro carreiras. Esta é a primeira, foi a que eu completei. Agora a segunda, terceira, quarta, quinta. Vamos ter num total cinco carreiras iguais. Esta é a primeira, estou na segunda, vou fazer mais quatro. Para completar uma sequência de cinco carreiras iguais, eu vou fazer as minhas cinco carreiras, as minhas cinco, não, as minhas quatro carreiras, porque eu já fiz uma. Eu já volto com vocês. Já fiz aqui as minhas cinco carreiras. Uma, duas, três, quatro, cinco. As minhas cinco carreiras. Agora vou terminar. Fecho novamente. O ponto baixo na primeira correntinha a seguir ao ponto baixo. Vou caminhar com ponto baixíssimo até ali dentro do primeiro espacinho. Faço uma correntinha e agora vou cortar o meu fio. Viram que ele fechou, ficou assim mais fechadinho. É para nós termos o espaço para colocar o nosso sabonete. Ver, encaixa assim direitinho. E agora vamos fazer o quê? Vamos fazer esta risquinha de uma cor diferente. Então eu vou juntar as minhas duas linhas, como eu vos disse. Vou juntar os meus dois fios, o branco e o vermelho. Mas vocês façam, se tiverem um fio só de uma cor, façam só de uma cor. Eu vou juntar os dois para ter equivalente. Eu gosto assim, mescladinho. Eu não gosto de começar no mesmo sítio onde acabei, que é para não ficar muitos fios sobrepostos uns aos outros. Eu vou começar aqui, mas também não quero começar muito longe, que
que é para os arrematos ficarem todos mais ou menos no mesmo sítio. Então eu vou começar no grupinho anterior onde acabei. Agarra ali numa alcinha ali de trás, é assim que eu começo, mas pronto, comecem como vocês costumam fazer. E agora, vamos lá. Faço ali um pontinho e uma correntinha e eu tenho o primeiro ponto alto. Agora, o que é que nós vamos fazer aqui? Dentro deste espacinho, vamos fazer três pontos altos. Um, dois, três. Três pontos altos. E três correntinhas. Uma, duas, três. Três correntinhas. Passada na agulha e fazemos novamente. Três pontos altos. Então fiz três pontos altos, três pontos altos, três correntinhas e novamente três pontos altos. Laçada sem correntinhas de separação, como fizemos nas outras, vamos passar para o próximo espacinho e vamos fazer novamente três pontos altos. Três correntes e três pontos altos. Vamos fazer a nossa carreira toda assim. Em cada espacinho de duas correntes, vamos fazer três pontos altos, três correntes e três pontos altos. Vamos fazer a nossa carreira toda assim. Eu vou fazer a minha e eu já volto com vocês. Já fiz aqui a minha carreirinha. Fechei como fecho nas outras todas, na primeira correntinha, e caminhei com ponto baixíssimo até aqui ao centro das correntinhas. Agora vamos usar novamente o nosso fio branco, ou se quiserem fazer de outra cor, e vou começar. Estão a ver aqui, eu comecei um bloquinho atrás, agora vou novamente começar no bloquinho onde tinha começado. Com a linha branca, mas vocês, se quiserem começar noutro sítio qualquer, não tem problema nenhum. É só, eu costumo fazer assim, mas vocês querem começar noutro sítio, não há problema, é tudo igual. Lá vamos nós, outra vez. Eu pego ali na alcinha de trás das correntinhas, o vermelho é difícil de se ver. Pego aqui nesta alcinha, vou buscar o meu fio. Agora vou lá buscar uma laçada, mais uma correntinha e tenho o meu primeiro ponto alto feito. Agora faço mais um, dois, fico com três pontos altos no mesmo espacinho. Uma, duas, três correntes e faço mais três pontos altos, tudo dentro do mesmo espaço de correntinhas da carreira de baixo. Então, no final, vamos fazer uma carreira igual a esta. Três pontos altos, três correntinhas, três pontos altos. Vamos fazer a nossa carreira toda assim. Em cada espacinho de correntes da carreira de baixo, vamos fazer três pontos altos. Três pontos altos, três correntes. E mais três pontos altos, tudo dentro do mesmo espacinho das correntes da carreira anterior. Então vamos lá, vamos fazer a nossa carreirinha e eu já volto com vocês. Já fiz aqui a minha carreira, vou novamente fechar aqui na primeira correntinha, ali no início. Agora vou caminhar novamente com ponto baixíssimo até ao centro das correntinhas, até aqui às correntinhas. E agora vou fazer um ponto baixo, uma corrente, mais dois pontos baixos para formar mais um grupinho de três pontos altos.
Uma, duas, três, quatro correntinhas e novamente um grupinho de três pontos altos. Então, esta carreira vai ser toda assim: três pontos altos, passo para o espaço seguinte de correntinhas, faço três pontos altos, uma, duas, três, quatro correntinhas e novamente. Três pontos altos. E esta carreira vai ficar toda assim. Três pontos altos, quatro correntinhas, três pontos altos. Eu vou fazer a minha e eu já volto com vocês. Já fiz aqui a minha carreira. Sim, temos o nosso saquinho assim, parece um saquinho. Sim, e agora caminhei com ponto baixíssimo. Até aqui dentro do primeiro grupinho de correntes. E o que é que nós vamos fazer? Vamos fazer um ponto baixo, uma correntinha, mais uma corrente e vamos fazer um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto. Uma corrente, um ponto alto. Tenho um, dois. Então, eu tenho um, dois, três, quatro, cinco. Uma corrente, seis. Uma corrente, sete. Sete pontos altos separados por uma corrente. Assim. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete pontos altos separados por uma corrente. Agora, sem correntes de separação, passamos, damos uma laçada e passamos para o próximo espaço. Um, uma corrente. Dois, uma corrente. Três, uma corrente. Quatro, uma corrente. Cinco, uma corrente. Seis, uma corrente e sete. Sete pontos altos separados por uma corrente. Então vamos fazer grupinhos de sete pontos altos separados por uma corrente. Não se faz corrente de separação e vamos fazer no espaço seguinte, novamente, sete pontos altos separados por uma corrente. Eu vou fazer os meus e eu já volto com vocês. Já fiz aqui a minha carreira toda, de sete pontos altos separados por uma corrente. Agora vou fechar aqui na primeira corrente a seguir ao ponto baixo, um ponto baixíssimo, uma corrente, corto o meu fio, puxo. E vou arrematar este meu fio aqui atrás. Vou levá-lo cá para trás. E escondê-lo aqui. Dou um nozinho. E agora eu levo-o aqui para dentro, que é um espaço maior onde eu posso esconder. Agora, se quiser passar para lá, passo. E já posso cortar o meu fio que está arrematado. Posso cortar estes também, que já estão ali presos ali debaixo. E mais estes. E posso rematar este aqui do anel mágico. Passá-lo mais um pouco. Também já o posso cortar.
E temos quase a nossa sacolinha terminada. O que é que nos falta fazer? Falta-nos fazer este picô aqui à volta. Vamos lá? Vamos fazer o picô? Bora lá. Então vamos lá. Tirar o foco. Eu começo, em vez de começar logo aqui no primeiro espacinho, começo no próximo, porque para mim é mais fácil rematar. Então eu começo, vou lá na argolinha de trás do ponto de cima, lá dá uma laçadinha, e aqui entre os pontos faço o meu primeiro ponto. Certo? Agora faço uma, duas correntes. No próximo, entre o próximo ponto, os próximos dois pontos, um ponto baixo. Uma, duas correntes. Entre o próximo ponto, um ponto baixo. Uma, duas correntes. Entre o próximo ponto, um ponto baixo. Novamente, uma, duas, um ponto baixo. Entre os próximos pontos. Tá? Assim. Agora, não fazemos correntes e passamos diretamente de um leque para o outro e fazemos um ponto baixo. Não fazemos correntes, fazemos diretamente de um lado para o outro. Entre, eu faço outra vez. Estamos neste leque, não fazemos corrente e passamos diretamente para o próximo leque. Fazemos um ponto baixo, duas correntes. No próximo espaço entre os pontos altos, um ponto baixo. Um, dois, um ponto baixo. Uma, duas correntes. Um ponto baixo. Uma, duas, um ponto baixo. Uma, duas. E um ponto baixo. Agora, sem correntes de separação, passamos de um leque para o outro e fazemos um ponto baixo, um, duas e um ponto baixo. Então vamos fazer a nossa carreira toda assim: um ponto baixo entre os pontos, com duas correntes. Quando passamos de um leque para o outro, não fazemos correntes, passamos diretamente de um leque para o outro, tá? Vamos ficar assim. Eu vou fazer a minha carreira e eu já volto com vocês. Já fiz aqui a minha carreira toda. Cheguei aqui ao último ponto, fiz o ponto baixo e uma corrente. Já posso cortar o meu fio e puxar. Coloco o fio na agulha de mão, os dois fiozinhos, e vou arrematar aqui com a agulha de mão, neste primeiro ponto. Este primeiro ponto que fiz, coloco a minha agulha da frente para trás, nas alcinhas. É um bocadinho difícil de se ver porque isto tem as duas cores. Da frente para trás e puxo. E coloco dentro da primeira argolinha, nesta última argolinha onde nós saímos. A argolinha aqui da corrente. E levo lá para trás. Perto para ajustar e pronto, agora já posso rematar o meu fio. Como o primeiro rematei para este lado, o do início, agora vou rematar este aqui para o outro lado, que é para não ficarmos com muitos fios uns por cima dos outros. Coloco aqui por baixo de umas argolinhas, vou puxando. Mais umas para ele ficar bem seguro. E já posso cortar. E temos quase o nosso porta-sabonete, que é uma sacolinha.
Está quase pronto. O que é que nos falta? Falta-nos fazer aqui as asinhas. Vamos dobrar assim, encontrar os lequezinhos uns com os outros, na posição onde quiserem. Deixem a parte onde começamos, pronto, se calhar na lateral ou atrás, onde quiserem. Ela também nem se vê muito que eu ando aqui à procura. Ah, está aqui. O sítio onde nós começamos é aqui. Deixem assim, se calhar onde se vê menos é na lateral. Então vá, vamos colocar assim as nossas argolinhas todas em cima, os nossos lequezinhos em cima uns dos outros e vamos encontrar aqui os dois do meio. Fica um, dois para um lado, os dois do centro e mais dois para o outro lado. É nestes dois que nós, do centro que nós vamos trabalhar. Buscar aqui o meu fio. Tenho aqui o meu fio. Agora, nesta alcinha, neste lequezinho aqui do meio, contamos uma, duas, três, para este lado. Agora, do centro para a direita, vamos contar um, dois, três. Três passinhos decorrentes. E é neste terceiro passinho, a contar do centro para a direita, que nós vamos trabalhar. Vamos lá. Eu costumo enrolar o fio logo lá atrás, que é para ele ficar logo ali travado. Fazemos um, agora passo o fio para o outro lado. Dois, agora passo para o de cá. Três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. 10 correntinhas. Agora vamos novamente contar do centro para a esquerda. Uma, duas, três. E fazemos um ponto baixíssimo, tá? Assim. Agora eu viro o meu trabalho para o avesso e vou caminhando com pontos baixíssimos aqui dentro destas correntinhas. Dentro das correntinhas eu vou caminhando com um ponto baixíssimo. Porque é que eu estou a fazer isto? Tirar o foco. Porque é que eu estou a fazer isto? Porque eu quero a minha asa um bocadinho mais estruturada, mais firmezinha que aquela. Eu achei esta asa muito molinha. Sim, muito, muito molinha. Então eu quero que a asa fique um bocadinho mais estruturada. Se vocês não quiserem fazer assim, quiserem fazer só em cima das correntinhas, comecem as correntinhas assim do lado do avesso, que é para depois poderem fazer o ponto baixo toda à volta do lado direito, senão ficamos ao contrário. Mas eu, como quero a minha assim, um pouquinho mais grossinha, mais estruturada, estou a fazer uma carreira de ponto baixíssimo em cima das correntinhas e ela vai ficar mais grossinha, mais estruturada. Lá, estou a chegar já aqui ao fim. Mas isto fica ao critério de cada um. Se quiserem a vossa asa assim mais molinha, é fazerem só nas correntinhas. Se quiserem assim mais grossinha, mais estruturada, fazem assim uma carreira de ponto baixíssimo. Agora, vou virar. E aqui dentro das correntinhas, eu vou fazer. Eu, no meu caso, vou fazer umas 13 correntes, uns 13 pontos baixos. Mas vocês vejam, porque se quiserem fazer uma asinha maior, também podem fazer. É só pôr mais correntinhas. Se quiserem fazer mais pequenina,
Também podem fazer, é menos correntinhas, e agora vão preenchendo este espaço com pontos baixos. Eu, no meu caso, vou pôr à volta de uns 13 pontos baixos, que deve ser o suficiente para o meu. Deixa-me ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Este ficou um pouquinho torto. Vou desmanchá-lo. 10, 11, 12, 13. Vou pôr mais um, 14. 14 pontos baixos. Aqui dentro. E a minha asinha ficou mais grossinha, mais estruturada que aquela. Vou aqui cortar estas pontas. Ficou assim, mais grossinha e mais estruturada que aquela. Esta ficou mais molinha. E agora vou fazer um ponto baixíssimo aqui dentro do sítio onde nós começamos. Uma correntinha. Vou cortar. Puxo e agora vou rematar aqui o meu fio. E temos aqui a nossa asinha feita. Vou aqui rematar o meu fio e volto já com vocês. Já rematei aqui o meu fio, já fiz a minha outra alcinha, que é exatamente igual. Já sabem, se quiserem assim mais estruturadinha, começam da direita para a esquerda, passam o fio, uma carreira de ponto baixíssimo nas correntinhas e fazem o ponto baixo. Se quiserem fazer só com em cima das correntinhas, começam assim, do avesso, que é para depois fazerem as correntinhas da direita para a esquerda e depois fazerem o ponto baixo, para o ponto baixo ficar com o lado direito virado para a frente. Se quiserem fazer como eu fiz, começam do lado direito. Pronto, temos aqui o nosso porta-sabonetes praticamente feito. O que é que nos falta fazer? Falta-nos fazer este cordãozinho para fecharmos e dar um lacinho. Já podemos colocar cá dentro o nosso sabonete, que a nossa sacolinha está quase pronta. Que bonita! Ficou bonita em vermelho. Já temos a nossa sacolinha quase pronta e agora vamos fazer o nosso cordãozinho. Então vamos lá fazer o nosso cordãozinho. Como eu já fiz, eu faço sempre este cordão. Eu acho que não há peça nenhuma minha que leve cordão que não seja assim. Então vamos deixar unimos, eu vou unir as duas pontas, claro, porque eu estou a fazer com dois fios e vamos deixar um pedacinho de linha assim. Pedacinho de linha para fazermos o nosso cordão. Lá, aqui no centro. Eu não fiz aqui no centro, porque eu estava a ver que eu tinha deixado aqui umas pontinhas no início e no fim. Então, eu não fiz no centro. Vamos deixar assim um bocadinho, que é para depois podermos cortar aquelas pontinhas e vamos fazer um ponto baixo. Para mim é um bocadinho mais difícil que eu estou a trabalhar com dois fios. Assim, um ponto baixo, tirar o foco. É porque isto está aqui. Um ponto baixo. Agora, a ponta que está cortada, vem para a frente. Vou apertar aqui o meu ponto. E a outra que vem dos novelos, vai para trás. Então, passamos a que está cortada por cima da agulha e vamos lá atrás buscar a outra. Tiramos tudo junto. A da frente passamos por cima, vamos buscar atrás e tiramos. Da frente passamos por cima, buscar atrás e tiramos. Então, vá, vamos fazer um cordãozinho assim, do tamanho que vocês quiserem para fazer ali. Aquela, para fecharmos ali o nosso,
a nossa sacolinha e vamos fazer um cordãozinho. Eu vou aqui fazer o meu, façam do tamanho. Eu, quando tiver o meu feito, eu digo-vos mais ou menos em centímetros quanto é que fiquei. Vou aqui fazer o meu e eu já volto com vocês. Já tenho aqui o meu cordãozinho feito. Eu voltei só para vos mostrar que no final já não quero fazer mais. Já tenho aqui a minha pontinha, as pontinhas cortadas. Alargo um pouquinho esta laçada porque o meu fio, como são quatro, é mais grossinho e passo os fios todos de uma vez, todos aqui na argolinha e puxo. Pronto, agora já posso cortar. Tá? Pronto, tenho aqui o meu cordãozinho já feito. Meu cordãozinho está pronto. Agora só falta colocar aqui na nossa sacola, aqui na nos lequezinhos que nós fizemos as asas. Colocamos, pronto, conforme queiram, de trás para a frente. É só passar aqui nestas aberturas, uma e a outra também. E agora, ou se dá um nozinho, ou se dá um lacinho, fica ao critério de cada um. Um lacinho, um nozinho. Este vou dar um nó, só assim um nozinho. Pronto. Se quiserem dar o lacinho, dão o lacinho. Se quiserem dar o nozinho, dão o nozinho. Ajeitam. E aqui está mais um porta-sabonetes, que é uma sacolinha. Olha aqui, esta é em amarelo. Esta fiz um lacinho aqui. Esta é em vermelhinho, que também fica bonita. É uma sacola de ir às compras que tem um sabonete lá dentro. Então pronto, fico-me por aqui. Espero que gostem. Se gostaram, curtam, comentem, compartilhem. Inscrevam-se no meu canal, que me ajuda muito. E fiquem bem, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!